Será que as pessoas ficam sabendo da minha pergunta quando eu faço nessas caixinhas aqui? E é o seguinte: só o dono do Instagram onde você fez essa pergunta é que vai saber que você perguntou aquilo dali. Quando ele for responder, essa pergunta vai ficar anônima. Então você pode sim perguntar ali sem vergonha. Pode fazer a sua pergunta, pode tirar a sua dúvida. Por exemplo, se alguém tivesse mandado essa pergunta aqui, como usar o celular? Somente eu, Vinícius, dono do perfil do Instagram, saberia quem foi que perguntou. Então, se você quiser perguntar, pode ficar à vontade, que isso não tem nenhum problema. Beleza? E aí, me conta aqui, você está acostumado a perguntar em caixinhas de perguntas? Isso é muito comum nos stories, as pessoas colocam essa caixinha para ouvir o que você tem a dizer, qual a sua dúvida, para bater papo mesmo. Você tem costume de responder essas caixinhas para as pessoas? Fazer perguntas para as pessoas que você segue?